Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Luiz e o tema de hoje é química orgânica, aquela que é odiada por alguns e adorada por outros. Vamos começar. Antes de tudo, vamos falar um pouquinho sobre o termo orgânico. O que vem a ser o termo orgânico, né? Antigamente, substâncias orgânicas eram conhecidas como as substâncias que provinham, né? Eram obtidas através de organismos vivos. Era conhecida como a teoria da força vital. Isso perdurou por muito tempo, até que um alemão, o Friedrich Wöhler, conseguiu sintetizar uma substância orgânica através de um composto inorgânico. Isso se deu no ano de 1828. E a substância que ele conseguiu sintetizar é a ureia. Ele conseguiu fazer isso através de uma substância inorgânica, que é o cianeto de amônio. A partir daí, a química orgânica não é mais a química dos compostos de seres vivos. Ela passou a ser então a química que estuda o composto do elemento carbono. Tudo isso graças a esse cara aqui, ó, o Friedrich Wöhler, que nasceu em 1800 e morreu, infelizmente, em 1882. Esse cara foi fodão, hein? Vamos lá. Olha dois exemplos aqui de substâncias orgânicas. Temos o gás natural veicular, o CH4, também conhecido como metano, e o álcool etílico, também conhecido como etanol, é C2H5OH. Bom, mas então toda substância que tem carbono é orgânica? Não. Olha só, existem alguns exemplos de substâncias que têm carbono, mas não são orgânicas. Por exemplo, o CO, monóxido de carbono, o dióxido de carbono, os carbonatos, aqui o CO3, e os cianetos. Também aqui podemos dizer e resumir que a maioria dos compostos orgânicos são formados por só alguns elementos. Eles são conhecidos como organógenos. E eles são carbono, hidrogênio, oxigênio e nitrogênio. Então a maioria dos compostos orgânicos são formados só por esses quatro elementos. Vamos ver se vocês recordam alguns segundos atrás. Ó, Wöhler conseguiu realizar a primeira síntese de substância dita orgânica a partir de uma substância dita inorgânica. A substância obtida por Wöhler foi o mesmo, a ureia. Olha só, aqui está o cianeto de amônio, ele aqueceu e conseguiu obter a ureia, o que antes era só obtido através de seres vivos. Olha uma outra questãozinha aqui, ó. Tendo em vista a estrutura do tolueno, cloroforme e acetonitrila abaixo, podemos classificá-los respectivamente como compostos. O que vocês acham? Lembra das exceções? Carbono, carbonato, cianetos, né? Aqui tem alguma daquelas exceções? Não, né? Então todas essas substâncias aqui, a gente pode dizer que são orgânicas. Então a resposta certa seria aqui, ó, a B. Todas essas substâncias são orgânicas. Não podemos estudar química orgânica sem conhecer aqui fielmente o elemento principal, que é o carbono. Em 1858, Auguste Kekulé, ele postulou algumas propriedades do carbono. Primeira delas, o carbono, ele é tetravalente. O que significa isso? Significa que o carbono, ele tem aqui na última camada, a camada de valência, quatro elétrons, então ele pode fazer no máximo quatro ligações covalentes. As quatro valências do carbono são equivalentes e coplanares. Significa aqui que se eu pegar uma molécula aqui de clorometano, em qualquer lugar que eu colocar aqui o cloro desenhado, vai ser a mesma molécula porque as valências, ou seja, as ligações do carbono, são equivalentes. Uma outra propriedade, e a principal do carbono, é formar as cadeias carbônicas. Está aqui, ó, quatro exemplos de cadeias carbônicas que mais para frente a gente vai aprender a classificá-las. Peraí, professor. E esses tracinhos aí em volta desses carbonos aí representam as ligações. Então, ó, todo carbono aqui, ó, tem quatro tracinhos em volta dele. Significa que todos estão fazendo quatro ligações. Tem aqui umas ligações que são entre carbonos e as outras ligações que não são entre carbonos, normalmente são entre hidrogênio, por isso não está representado aqui, mas os detalhes vão vir daqui a pouquinho. As ligações do carbono podem ser as quatro ligações simples, pode ter uma ligação dupla e duas simples, pode ter uma ligação tripla e uma simples, ou as duas ligações podem ser duplas, somando sempre quatro ligações. Vamos ver então se a gente consegue resolver isso daqui, ó. Nessa estrutura, as ligações representadas pelo algarismo são o quê? Quais os tipos de ligações?
Vamos lá. Se esse carbono está ligado duas vezes com esses dois hidrogênios e está ligado com esse carbono, então aqui quantas ligações falta para esse carbono? Tem duas aqui, então falta mais duas ligações. Então é do tipo dupla. Se esse carbono está ligado uma vez com esse nitrogênio e duas vezes com esse outro carbono, então resta para ele uma única ligação, formando um total de quatro ligações. Se esse carbono está ligado uma vez com esse hidrogênio e uma vez com esse carbono, então resta para ele aqui duas ligações, totalizando quatro ligações também. Então essas ligações, respectivamente, são dupla, simples e dupla. Alternativa A. Um outro teste aqui. Se esse carbono está ligado com dois hidrogênios e cada hidrogênio faz uma ligação, né? Então falta quantas ligações para esse? Faltam duas. Se esse carbono está ligado duas vezes com esse carbono, uma vez com esse outro carbono, então só poderia ter mais uma ligação. Ficaria duas, três e aqui essa ligação do carbono com esse. Notem que esse hidrogênio está no meio aqui, ó, mas na verdade ele deveria estar é aqui, ó, por exemplo. Hidrogênio estar aqui, mas é comum a gente representar assim também. Se esse carbono está ligado uma vez só com esse carbono aqui, ó, não está ligado com esse hidrogênio. Esse hidrogênio aqui, ó, está nesse carbono aqui e nesse carbono aqui, mesmo carbono. Então aqui, se esse carbono está ligado com uma vez com esse, ainda restam três ligações para ele fazer. E realmente porque o nitrogênio faz no máximo e no mínimo também, né, três ligações. Então essa ligação é do tipo dupla e tripla. Dupla e tripla, alternativa E. Vai ser comum você ouvir o termo heteroátomo. O que que seria heteroátomo? A gente sabe que o termo hétero significa diferente. Então o heteroátomo seria um elemento diferente do carbono no meio da cadeia carbônica. Olha aqui quem, no caso aqui, é o heteroátomo. E quando tem um hidrogênio no meio? O hidrogênio nunca está no meio. Por mais que a gente às vezes represente uma molécula assim, ó, é CH2, CH3, por mais que pareça que o hidrogênio está aqui, mas na verdade ele está ligado nesse carbono. Então ele deveria estar representado aqui, ó. Mas para ficar numa linha só, a gente representa ele como CH2 aqui. Vamos lá, pessoal. Classificação do carbono dentro da cadeia carbônica. Sabemos que o carbono tem que fazer quatro ligações, mas podemos classificar o carbono de acordo com quantos outros carbonos ele está ligado. Para começar, vamos numerar esses carbonos. Eu vou chamar esse carbono aqui de número 1, número 2. Eu apenas numerei os carbonos. Agora, olha só. O carbono, ele pode ser chamado aqui, ó, de carbono primário, quando ele liga somente com um outro carbono. Então vamos lá. Quem que é os carbonos primários dessa cadeia carbônica? Primário é o carbono 1, está ligado só a um carbono. O carbono 2 ele está ligado aqui, ó, a três outros carbonos, então ele é considerado terciário. Vamos colocar aqui, ó, secundário. E aqui, terciário. O carbono também pode ser o quê? Quaternário. Então, o carbono 1 ele é primário, pois está ligado só com outro carbono. O carbono 2 ele é terciário, porque está ligado com três outros carbonos. Ele está ligado ao 1, ao 7 e ao 3. Então, o carbono 2 é terciário. O carbono 3 ele é secundário porque está ligado somente ao 2 e ao 4. Então, o carbono 3 é secundário. O carbono 4 ele é quaternário porque está ligado ao carbono 3, ao 5, ao 9 e ao 8. Então, o carbono 4 é quaternário. O carbono 5 ele é secundário porque está ligado somente ao 4 e ao 6. Então, o carbono 5 aqui ele é secundário. O carbono 6 é primário, ele está na ponta e também está ligado somente ao carbono 5. Então, o carbono 6 é aqui, ó, primário, está na ponta e somente ligado ao carbono 5. Bom, carbono 7 também está na ponta aqui, nessa pontinha de baixo, está ligado somente ao carbono 2. Então, aqui, o carbono 7, ele é primário. O carbono 8 também é primário, porque o carbono 8 só está ligado ao carbono 4 e o carbono 9 só também está ligado somente ao carbono 4.
Então, o carbono 9 também é primário. Tem uma outra forma mais simples de classificar e mais rápida também. Quando você coloca ao redor do átomo, só a classificação dele. Esse carbono ele é primário, então eu coloco aqui um de primário. Não confundam com numeração da cadeia carbônica. Esse carbono aqui ele é terciário, está ligado a três carbonos. Esse carbono aqui ele é primário. Esse carbono aqui ele é secundário, porque está ligado com dois outros carbonos. Esse é primário. Esse carbono aqui, ó, ele é quaternário, porque está ligado com quatro outros carbonos. Esse carbono aqui, ó, ele é primário, porque só está ligado com um carbono. Esse é secundário e esse é primário. Por que facilita esse tipo? Se você quer contar somente quantos carbonos primários, ó, então carbono primário tem quantos? Ó? Carbono primário tenho 1, 2, 3, 4, 5. Então eu tenho 5 carbonos primários. Carbono secundário, eu tenho quantos carbonos secundários? Ó, eu tenho 1, 2, 2 carbonos secundários. Carbono terciário, eu tenho quantos carbonos terciários? Somente um. E da mesma forma, o quaternário, eu tenho somente aqui um carbono quaternário. Então não confundam esse jeito de classificar os carbonos com numeração de cadeia carbônica. Belezinha? Vamos praticar um pouco. Considere a cadeia carbônica a seguir. Os carbonos numerados classificam-se respectivamente como, ó, o carbono 1 ele é o quê? Ele está ligado somente a um carbono. Então o carbono 1 ele é primário. O carbono 2, ele está ligado com 1, 2, 3, 4 carbonos. Então ele é quaternário. O carbono 3 está ligado só com dois carbonos, está ligado com o 2 e com o 4 aqui. Então ele é secundário. Já o carbono 4, ele está ligado com o carbono aqui, com o carbono aqui e com o carbono aqui. Então ele é terciário. Então, primário, quaternário, secundário e terciário, respectivamente, alternativa B. Outro exemplo, a cadeia carbônica abaixo representa X carbonos primários, Y carbonos secundários, Z carbonos terciários e K carbonos quaternários. Tendo os números X, Y, Z e K, respectivamente, bem, esse exercício é para contar carbonos primários, secundários, terciários e quaternários, respectivamente. Vamos lá, esse carbono aqui, ó, primário, está ligado só a esse? Esse está ligado a 2, então é secundário. Esse aqui está ligado a 4 carbonos, então é quaternário. Esse aqui é secundário. Esse é terciário, porque está ligado a 3 carbonos. Esse aqui é secundário. Esse está na ponta, é primário. Esse está na ponta, é primário. Primário e primário. Então, quantos carbonos primários temos? Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5 pontas. Então, 5 carbonos primários. Depois temos 1, 2, 3 carbonos secundários. Depois temos um carbono terciário e um carbono quaternário. 5, 3, 1, 1, respectivamente. Então, alternativa A. Mais um treininho aqui, ó. Vamos classificar os carbonos aqui mesmo nessa molécula. Esse carbono aqui, ele está ligado a dois carbonos, então ele é secundário. Esse carbono também está ligado a 2. Esse aqui também está ligado a dois outros carbonos. Esse está ligado a 2. Esse aqui está ligado a 3 carbonos. Ó, não confunda. Hidrogênio aqui, ó, ele era para estar ligado aqui. Não esse hidrogênio ligado a esse carbono. Quem está ligado com esse carbono é esse outro carbono aqui, tá? Ignore os hidrogênios. Então, esse carbono aqui está ligado com 3 carbonos, terciário. Esse carbono aqui está ligado com um carbono e com esse oxigênio. Mesmo assim, ele é primário porque está ligado só com um carbono. Aqui temos o chamado heteroátomo e esse carbono na ponta está ligado somente com um carbono. Na verdade, ele está ligado com o oxigênio, mas ele é considerado primário também porque é carbono da ponta. Vamos treinar nessa molécula zona aqui, ó. Vamos lá, esse carbono aqui está na ponta, então é carbono primário. Vamos lá, ó. Ser prático. Ponta, ponta, ponta. Aqui é uma ponta, aqui é outra ponta de carbono. Isso aqui também é, e essa aqui também é. Então, carbonos primários, aqueles que estão ligados só com o carbono ou que estão na ponta. Já esse carbono está ligado com esse, então ele é secundário. Esse carbono está ligado com esse carbono aqui, ignora o hidrogênio, né? Lembra do que eu falei anteriormente. Está ligado com esse, então ele é terciário. Esse carbono também está ligado com três carbonos, então é terciário. Esse carbono aqui está ligado com três outros carbonos.
Esse carbono aqui está ligado com três outros carbonos. E esse carbono aqui está ligado com três outros carbonos também. Então, aqui nessa molécula não temos carbono quaternário e o restante está aí. Beleza? Não confundam com numeração de cadeia carbônica. Esses números aqui eu coloquei que é a classificação de carbonos segundo o número de carbonos ligantes nele. Beleza? Continuando, pessoal, uma coisa muito importante é a representação das cadeias carbônicas, que podem ser representadas pela fórmula plana, com todos os hidrogênios explícitos. Pode ser também da fórmula condensada, que é aquele jeito que a gente costuma ver em exercícios. Olha só, a mesma quantidade de carbonos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha só, esse carbono com três hidrogênios, olha. Então, esses três hidrogênios estão ligados nesse carbono. Já no segundo carbono, tem dois hidrogênios ligados, então por isso representado aqui. E assim, respectivamente, e quando chega na ponta, três hidrogênios que estão ligados aqui, ó. Um, dois, três hidrogênios, beleza? E agora existe uma outra fórmula, que é a fórmula de linha. Olha só que simplicidade, ó. Aqui, para alguns, no começo é difícil entender, mas olha só. Cada tracinho desse representa uma ligação com um outro carbono. Então, existe um carbono aqui, um carbono aqui, um carbono aqui, um aqui, um aqui e o outro aqui. Notem que as ligações aqui são todas simples entre os carbonos, por isso o tracinho aqui é um único traço que significa ligação simples. Já os hidrogênios estão aqui, ó, um hidrogênio, dois, três, aqui é a quarta ligação. Já esse carbono já tem duas ligações com outro carbono, então falta mais duas ligações que são hidrogênios. Aqui também, mesma coisa, duas ligações e duas com hidrogênio. Aqui também duas ligações com carbono, então aqui tem mais dois hidrogênios. E aqui também, e aqui três ligações com hidrogênio, porque já tem uma ligação com outro carbono. Bom, pessoal, vamos praticar, olha só. Quantos carbonos e quantos hidrogênios tem nessa molécula que está representada aqui, ó? Lembrando que cada vértice, cada ponto é um carbono. Então aqui é um carbono, dois, três, quatro, cinco, seis, sete carbono. Agora vamos para os hidrogênios, olha só. Esse carbono aqui já está fazendo três ligações, ó. Duas com esse carbono, uma com esse, então falta um hidrogênio só. Também para esse, também para esse, também para esse aqui. Esse aqui já está fazendo quatro ligações com outros carbonos, ó. Uma, duas, três, quatro. Então aqui não falta nenhum hidrogênio e aqui falta três hidrogênios porque esse carbono só tinha uma ligação. Então aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito hidrogênios. Agora existe outra forma de representar essa molécula? Tem, ó. Se eu quisesse desenhar a fórmula aqui, ó, a fórmula estrutural desse carbono, eu poderia desenhar assim, ó. Mas aqui é uma fórmula simplificada de como representar. E aqui outro carbono. E aí os hidrogênios, ó. Aqui um hidrogênio. Aqui também um hidrogênio. E um hidrogênio. E um outro hidrogênio. Aqui um hidrogênio. E aqui três hidrogênios. Dá para ver que a fórmula plana é bem mais simples de desenhar, né? Esboçar. No entanto, quando a gente olha para uma coisa assim, a gente tem que estar olhando para uma coisa assim, e vice-versa, né? Por isso é importante treinar aqui, desenhar os carbonos e contá-los também. Aqui, ó, quantos carbono, quantos hidrogênio e quantos oxigênio tem? Vamos desenhar, ó. Aqui já tem um carbono desenhado, aqui é outro, outro aqui, e aqui já tem mais um, ó. Então tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete carbonos. Vamos desenhar o hidrogênio agora. Aqui já tem três hidrogênios. Esse carbono só tem duas ligações, então falta mais dois hidrogênios. Aqui também, aqui tem três ligações, falta mais uma, porque o carbono sempre tem que fazer quatro ligações. Esse carbono já tem três ligações aqui, mais uma aqui, quatro. Esse carbono, duas com oxigênio, mais duas aqui, não falta nenhum hidrogênio. E aqui já uma ligação, mais três aqui, quatro. Vamos lá, então, hidrogênio tem três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 hidrogênios. E oxigênio tem um só, e fazendo suas duas ligações que são obrigatórias. Outro exemplo, olha. Carbono, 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 carbono. E agora eu vou desenhar os hidrogênios que faltam nessa molécula. Esse carbono já tem uma ligação, falta mais 3. Esse tem 2, falta mais 2. Esse aqui falta 3. Esse carbono já tem 3 ligações, falta uma.
Esse carbono já tem as quatro ligações feitas, ó, uma, duas, três, quatro. Essa aqui é uma ligação dupla. Essa aqui, ligação dupla, falta mais dois hidrogênios. Aqui falta mais dois para somar quatro. Esse aqui, mais dois para somar quatro. Esse aqui já está fazendo três ligações, ó, uma simples e uma dupla. Falta um hidrogênio. E esse aqui, uma ligação dupla, falta mais dois hidrogênios. Então, a fórmula desse composto seria como? Ó, carbono tem quantos carbonos? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 carbonos e hidrogênio tem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 hidrogênios. Essa seria a fórmula. Vamos lá, vamos abordar um pouquinho mais isso aqui, ó. Esse carbono seria primário, esse carbono aqui secundário, esse carbono tá ligado com 3 carbonos seria terciário, esse aqui primário é da ponta, esse aqui também é da ponta primário, esse aqui tá ligado com 3 outros carbonos terciário, esse aqui secundário tá ligado com 2 outros carbonos, esse aqui secundário está ligado com 2 outros carbonos, esse aqui também é secundário e esse primário. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham entendido essa primeira parte e tenham gostado. Tá bem bacana, não esquece de exercitar. Um abraço! Muito obrigado por assistir a mais esse vídeo. Não esquece de curtir e também se inscrever no nosso canal. Um forte abraço!